hoje eu vou abrir todos os presentes que o Clash Royale me deu. É muita coisa. Com certeza, no meio disso tudo aí tem cartas lendárias. Então, não perde isso. Agora, aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Galera, já estou aqui na conta principal, Bruno Clash, no clã Shot de Catuaba. E é o seguinte, hoje eu ganhei muita coisa bacana e eu quero coletar tudo que eu ganhei com vocês, rapaziada. Bom, vamos começar já abrindo esse baúzinho de prata. Esses dias eu fui abrir um jogando sem gravar, mano, e ganhei uma carta lendária no baú de ouro, mano. Eu fiquei desesperado, mano, desesperado. Bom, quem me segue no Instagram já viu isso daí no Stories, com certeza. Bom, vamos lá então. Vamos abrir aqui esse baú gigante pra ver o que aparece aqui também. Caçador, canhão, cabana de bárbaros, beleza. Bom, é o seguinte, já joguei na guerra aqui, já fiz meus ataques também. 11 minutos, daqui a pouco vem a guerra pra gente aí também. E é o seguinte, mano, vamos lá então, porque tem muita coisa. Deixa eu ver aqui na loja se tem alguma coisa a mais pra pegar. Já peguei tudo, beleza. É o seguinte, manos, vamos lá então, porque agora eu quero coletar todas as recompensas que chegaram pra gente, mano. Além, é claro, de mostrar pra vocês, amanhã tem aí o lançamento da carta Destruidores de Muros, mano. E eu vou fazer essa live lá no Facebook, jogando esse desafio aqui, tentando pegar essas 15 vitórias lá no Facebook, com a galera, valendo gift card no chat, mano. Então, não esquece, amanhã, 8 horas, lá no Facebook, eu vou jogar ao vivo esse desafio, hein. Não perde. Bom, mas vamos parar de conversa e vamos então pegar as recompensas do torneio da nova temporada. Eu joguei aqui o torneio da nova temporada. O Air Surfer tá em primeiro ali, pegou primeiro por enquanto. 39 vitórias, é muita vitória, né? Bom, eu fiz 8 vitórias e com isso, além de todo o ouro que eu ganhei, as fichas também, os tokens e também o baú de ouro, que foi o que eu ganhei a carta lendária, eu também ganhei a recompensa, mano. A recompensa aí, eu só não desbloqueei o baú do relâmpago, o baú mágico e o outro baú do relâmpago, além dos 20 mil de ouro. Cara, na boa, as primeiras recompensas estavam aqui nas 5 primeiras vitórias, mano. Porque aí até onde vai ali o baú mágico, galera. É claro, a sétima também vale muito, porque é baú épico, tem muita carta épica. Então, vamos lá então, temos garantidas 2 cartas lendárias e quem sabe pode vir mais uma. Vamos ver então, coletar aqui 500 gemas, porque vale a pena 500 gemas se eu poder abrir, porque é o valor de um baú lendário. E a primeira lendária foi o cemitério, mano. Cemitério, a primeira carta lendária que chegou. Vamos agora para o baú do relâmpago. 4 cartinhas ali, 650 de ouro, Tesla. Tem também máquina voadora. E a carta épica é o que me interessa, barril de goblins. Vamos lá então, vamos tentar trocar aqui o barril de goblins. Vamos ver o que vem aqui. Golem, não é o que eu queria. Já tá full. Vamos ver a outra aqui, lançador. Já tenho quantidade pra ir pro full. É, vamos lá então. Ah, goblin gigante. Aí sim, mano, aí eu gostei. Então, Goblin Gigante é a carta que eu vou querer. Pulei aqui, 2 cartinhas do Goblin Gigante, muito top. E agora, mais um baú lendário, mano. Muito top, Mago Elétrico, mano. Segundo Mago Elétrico, 2 de 20, mano. Muito top, tá indo aí pro nível máximo. Falta muito ainda, falta de 18, né. Mas não tem problema, mais 5 mil de ouro. E agora, mais um baú, agora um baú mágico pra gente. Vamos lá então, será que vem carta lendária também? Ganhamos 2 já, hein. Vamos lá então, mais cartas aqui pra gente. O que me interessa é carta épica e lendária, galera. As outras todas já estão com quantidade pra ir pro nível máximo, só não tem ouro. Bom, épica aqui, conseguimos 9 cartas do exército de esqueletos, tá bom. É uma carta que eu não tenho ainda no nível máximo ou pra ir pro nível máximo, então tá top. Mais um baúzinho aqui, baú gigante, cura, golem de gelo. Será que vem alguma carta épica? Boa, não vai vir nenhuma épica. Cabana de bárbaros. E é isso aí, galera, por enquanto foi isso. E agora um baú épico, que aí sim já me interessa bastante. Torcer pra as cartas que virem aí sejam melhores que a do gelo. E que eu não tenha completo aí, todas pra poder ir pro nível máximo. Bora lá então, clone. Não é uma carta maravilhosa, é uma carta boa, mas não é uma carta que eu uso assim diretamente. Direto e tal. Mas tá bom, não tem problema não. Tranquilo, barril de goblins, que já era pra ter ganho no último baú ali que a gente viu. Agora veio ele de novo. Espelho, espelho podia ter trocado, hein. Espelho podia ter vindo, Príncipe das Trevas, cara, Barril de Goblins mesmo, mano, seria muito melhor. Bom, então é isso. Mais 5 mil de ouro. Conseguimos ali bastante coisa.
recompensas ali muito legais, consegui minhas recompensas, valeu a pena demais. Aumentei meu ouro ali pra 33 mil agora. Tô quase deixando ali, ó, o full, todas as cartas, ó. Aqui tá por nível de nível máximo, ó, que é nível máximo, e aí vai caindo, né? E aqui as cartas que eu tô, a carta mais baixa que eu tô é a domadora, que tá no nível 10. Tá no nível 10 aí. Agora nível 11 tem algumas poucas ali também, né? Nível 12 também tem algumas ali também. Então, tem algumas cartas aí que ainda preciso upar. Só que eu não tenho ouro, ó. 50 mil pra upar o nível 11 pro nível 12. E a única nível 10 que eu tenho, porque eu poderia upar, não tenho quantidade. Então, não deu pra essa aqui. Bom, vamos jogar uma partida agora pra poder fechar com chave de ouro, porque foi muito bom ganhar esses presentes. Então, partiu partida. Então é isso, já entramos aqui, pegamos o Leglens do Thinking 2D. Tá aqui então, bora lá, vamos ver o que a gente consegue fazer. Sair com uma mão que não é tão agradável pra quem joga de golem aqui. Vamos tentar rodar aqui pra ver o que vai ser. Até a rodada não foi agradável. E agora pode ser que ele tenha um deck de golem ou de gigante que pode me atrapalhar bastante. Vamos ver o que vai aparecer ali, hein? Vamos ver o que vai aparecer ali. Vou colocar meu Mega Servo desse lado aqui pra poder tentar salvar. Apareceu o gigante que eu falei pra vocês que poderia realmente aparecer. Vou puxar pra trás pra tentar acabar com os esqueletinhos também. Pra mini P.E.K.K.A. focar no gigante. E ele dá no máximo um dano, deu no máximo um dano, tá bom. E agora a gente vai conseguir se defender muito bem, beleza. Vou tentar colocar meu coletor agora. Vamos ver se ele tem alguma resposta aí de dano pra ele. Não, ele colocou o coletor também. Será que ele tá com... Não, não tá com três mosqueteiras. Acho que não. Tá só botando ali o dano mesmo pra acabar. Vamos ver o que vai dar ali. Ele colocou ali, eu já acabei com ele. Se ele tiver três mosqueteiras agora pode atrapalhar, vamos ver. Mas acho que não é não, acho que não é o caso. Acho que é um deck mesmo... É realmente, é o deck de gigante com bruxa, mas ele queria usar a vantagem de Elixir ali pra poder fazer um bom ataque, né? Não deu nesse momento, não deu nesse momento, vamos tentar segurar ali ao máximo. Colocou ali um relâmpago, muito bem, mandou bem. Vamos colocar aqui nossa mini P.E.K.K.A. pra salvar ali, acabar com aquelas tropas ali. Tamo com a vantagem ali do Elixir, isso é muito bom também. É, tá todo mundo já sabe que é muito bom ficar na vantagem do Elixir, né? E agora ele vai ter que gastar alguma coisa ali pra poder segurar. A gente vai dando dano ali, provavelmente se essa mini P.E.K.K.A. nem vai chegar ali na frente. Vamos tentar colocar agora o golem e vamos ver o que vai acontecer. Estamos com vantagem de Elixir também. Vamos ver o que vai pegar agora, vamos lá então. Vamos com o golem, vamos montar ali agora vantagem. Vou deixar ali meu relâmpago ali bom pra poder acabar também com a possibilidade de vantagem dele de Elixir. E vamos ver o que vai dar ali, o que ele vai fazer, vamos lá. Temos ali minuto final, Elixir vezes 2. Agora a gente tem uma vantagem muito boa de poder dar um dano ali, acabar ali com tudo. Vamos ver o que vai dar ali pra fazer, tá dando dano ali, a bruxa tá batendo em tudo ali, né? Tudo juntinho ali, que era o que eu queria com aquele... Bateu bem ali, bateu bastante ali. Olha, mas tá dando dano demais ali, ele tá deixando bater. Ele deixou bater, aquela torre vai cair, mano, aquela torre vai cair. Não tem jeito, coloquei o golem na hora que não precisava ter colocado, hein? Coloquei o golem ali na hora que não precisava ter colocado. Vamos botar aqui nossa mini P.E.K.K.A. pra poder chamar atenção. Bater ali. Vamos botar aqui nossa... Botar nossa bruxa aqui atrás pra poder segurar ali. Vamos puxar pra trás aqui esse tornado. Porque se a gente segurar aqui a gente ganha. Não precisa nem derrubar mais a outra torre. É só segurar ali porque tem 10 segundos. Tá tranquilo. Quase que eu vacilei por ter colocado o golem do outro lado. Não precisava. Vamos puxar aqui pro meio. Não tenho problemas, mas não tem, tá tudo tranquilo, sob controle, e a vitória veio. Olha, mas prestem atenção, às vezes você quer já botar as coisas na frente do boi aí e dá ruim, dá errado, galera. Então, joguem com cautela aí, façam o que é correto, que vai dar muito bom, beleza? Mais uma vitória pra gente, vamos rushar aí, vamos tentar subir essa noite. E é claro, galera, fiquem ligados, porque live de Brawl Stars e de Clash Royale rolam no Facebook, galera. Então é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Se assistiu, deixa o seu like, comenta aí, hashtag carequinha. E não esqueça de se inscrever aqui no canal. E é claro, na descrição aí tem o link lá pras lives do Facebook, onde eu dou muito gift card pra vocês. E tem torneios de Clash Royale. Então é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo. Tamo junto. É nóis. Fui. Falou!